Oiê! Para você que não me conhece, eu sou a Ivanilda aqui do canal Crochês, Ivanilda da Silva. Seja bem-vinda a mais esta aula. Hoje nós vamos estar aprendendo a fazer tapete oval em crochê filé personalizado Arthur. E trouxe um caminhão aqui, gente. Olha que coisa mais linda. É um azul marinho, tá? Não tá dando para ver certinho, mas azul marinho com cru. Gente, eu fiz bem detalhado, não se preocupe quanto à cor do material aí, tá? Como é uma encomenda, aproveitei e gravei pra você. Então, se você não é inscrito, inscreva-se, curte, compartilhe em suas redes sociais. Me siga no Instagram, @ivanildacrochês. Também eu tenho um grupo de Facebook, o nome desse grupo é Ajudando e Sendo Ajudada. Você vai poder estar postando aí os seus trabalhos, bom? Essa peça ficou medindo aí de picô a picô. 1,12 m e a largura 48 cm. Gastei aqui 529 gramas de material. O azul marinho e o cru, ambas as cores, são de numeração 6. Trabalhei com agulha de número 3 e minha tesoura para o arremate. Tô com bastante nomes, tá? Eu não vou conseguir fazer todos os nomes. O que está aparecendo de encomenda, eu vou aproveitar e trazer para você. Mas caso contrário, eu vou estar fazendo um vídeo, né? E eu vou, do jeito que eu explicar, gente, você vai fazer qualquer nome, tá bom? E boa aula a todos! Para começar esse trabalho, eu preciso de um cordão aqui com 123 correntes. Então é o seguinte, esse aqui, gente, é um azul marinho, não é preto, mas eu coloquei o fundo amarelo aqui para destacar bem, tá? Então eu vou falar bem explicadinho para não ter nenhuma dúvida. Mas, Veneda, por que você está gravando a cor escura? Porque é a cor da encomenda, tá, gente? Então eu tenho que aproveitar. Como eu tô sem material, então eu tô aproveitando as encomendas. Eu deixo um tamanho bom para o arremate e esse primeiro nozinho eu não aperto muito. Então, eu faço 123 correntinhas. Já tem duas, três, quatro, cinco, e assim vou até completar 123. Trabalhei 123 correntinhas. Tô laçada na agulha, pulo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A de número 9, coloco o meu ponto fazendo ponto alto. Faço duas correntes, pulo uma, duas na terceira, coloco um ponto alto. Duas correntes, pulo uma, duas na terceira, coloco ponto alto. Fiquei aqui com três quadradinhos. Agora eu vou fazer uma sequência de 70 pontos. Aqui eu tenho um, dois, três, e aí eu vou até completar 70 pontos. Trabalhei os 70 pontos, eu vou estar conferindo com você, como é a cor escura, né? Então, vou fazer bem detalhado. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Eu vou conferir, porque na minha conta tinha dado 66, 67, 68, 69, 70. Vou estar conferindo, gente, é melhor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, dezoito, dezenove, vinte,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, que é 67, 68, 69, 70. Tá pulando. Então, lá, 70 pontos. Agora eu faço duas correntes, pulo um, dois, venho no terceiro, faço ponto alto. Duas correntes, pulo uma, duas, na terceira, faço ponto alto. E assim vai ser até o final, somente quadradinhos. Finalizei somente com um quadradinho, totalizando 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. E faço um ponto alto para sair aqui da parte oval. Agora eu preciso fazer oito quadradinhos. Então, um quadradinho, dois quadradinhos, e assim vou até completar oito. Trabalhei oito quadradinhos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora eu faço 13 pontos, que eu tenho um, dois, três, quatro, até completar 13. 13 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Faço um quadradinho e 4 pontos. Um, dois, três, quatro. Faço duas correntes, pulo um, dois de base, no terceiro faço um ponto alto. Duas correntes, pulo um, dois, no terceiro coloco ponto alto. Duas correntes, pulo um, dois, faço ponto alto no terceiro. E assim eu vou trabalhar até completar 21 quadradinhos. Trabalhei os 21 quadradinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 4 pontos. Um, dois, três, quatro. E aqui eu vou estar repetindo esses três quadradinhos que a gente fez no início. Tem um, dois, pulo um, dois, no terceiro faço ponto alto. Formei aqui o terceiro quadradinho. Faço a parte oval. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo o primeiro, o segundo, no terceiro, deslizo com ponto baixíssimo. Aqui a gente completa a carreira de número 1. Agora a carreira de número 2 está bem fácil, que é a parte de cima. Eu faço uma, duas, três, quatro, cinco. Faço um ponto alto. Duas correntes, outro ponto alto. Então, assim, eu vou passar somente, fazer somente, né, quadradinhos. Quando estiver aqui, ó, na parte de ponto alto, eu faço um ponto alto, pulo dois de base, no terceiro eu faço ponto alto, tá? Então, eu vou passar direto aqui, eu vou precisar ter um total de 39 quadradinhos, tá? 39 quadradinhos trabalhados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 quadradinhos. Vamos para a parte oval. Duas correntes, um ponto, duas correntes, dois pontos, duas correntes, três pontos, duas correntes, quatro pontos, duas correntes, cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Para duas correntes, para sair aqui da parte oval. A parte de baixo aqui da carreira de número 2, eu vou fazer sete quadradinhos. Então, vamos lá. Um, dois, até completar sete. Lembrando que eu conto a partir desse ponto reto. Esse aqui, ó, é da parte oval. Sete quadradinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora eu faço sete pontos, que eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntes, pulo um, dois, no terceiro eu coloco um ponto alto. Duas correntes, pulo um, dois, no terceiro eu coloco ponto alto. Fiquei aqui com dois quadradinhos. Agora eu trabalho 10 pontos, que eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. De novo, esse número 7. 7, 8, 8, né? 9, 10. Um quadradinho, dois quadradinhos, e assim eu trabalho até completar 21 quadradinhos, tá? É repetição disso aqui, ó. Vou estar repetindo esses 21 quadradinhos, 4 pontos e os 3 quadradinhos. A gente faz a parte oval juntos. Repeti aqui os 21 quadradinhos e os 4 pontos, também os 3 quadradinhos. Vamos estar fazendo a parte oval. Duas correntes, um ponto alto. Duas correntes, o segundo ponto alto. Duas correntes, o terceiro. Duas correntes, o quarto. Duas correntes, o quinto. Duas correntes e saio aqui da parte oval. Pulo uma, duas, na terceira, introduzo com ponto baixíssimo. Então, a carreira de número 2 completa ficou assim. A de número 3 também vai ser repetição. Eu vou estar fazendo os 39 quadradinhos. Aí vem pra gente estar fazendo a parte oval. Trabalho uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Essas cinco correntes, gente, vai ser até o final do trabalho, tá? Que normalmente eu deixo um quadradinho aqui para separar a parte oval. Então, eu vou estar completando aqui meus 39 quadradinhos e vem pra gente estar fazendo a parte oval aqui da carreira de número 3, tá? Repeti aqui os 39 quadradinhos. Vamos para a parte oval. Duas correntes. Faço 2 pontos no primeiro. Duas correntes. O que é, meu amor? 2 pontos no segundo ponto. Duas correntes. No terceiro, eu coloco 3 pontos. Um, dois,
três, duas correntes. No quarto, coloco dois, um, dois, duas correntes. No quinto, coloco dois, um, dois, duas correntes e venho aqui para a parte reta, tá? Então, por desse jeito, dois, dois, três, dois, dois, todos com duas correntes de separação. Aqui eu vou estar repetindo os sete quadradinhos. Repeti os sete quadradinhos, agora faço quatro pontos. Um, dois, três, quatro, faço quatro quadradinhos. Um, dois, três, quatro. Faço sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora eu trabalho também 21 pontos, quadradinhos, 4 pontos, 3 quadradinhos. Essa parte oval vou deixar você copiar aí do outro lado, tá bom? Então vai ficar 2, 2, 3, 2, 2, todos com separação de duas correntes. Aqui você vai fechar com ponto baixíssimo na terceira corrente. E eu mostro a carreira de número 3 completa. Carreira de número 3 completa, ficou assim. Então, agora é o seguinte: a carreira de número 4 também, eu vou estar repetindo aqui esses 39 quadradinhos. Eu faço os 39 e venho para gente fazer a parte oval. Vamos estar fazendo então a carreira. Desculpa, parte oval da carreira de número 4, né? Porque aqui a gente já repetiu os 39 quadradinhos. Duas correntes, faço três pontos. Um, dois, três. O último eu coloco no mesmo lugar, tá? Duas correntes. Um, dois, três, duas correntes. No primeiro ponto aqui eu coloco dois pontos. Um, dois, duas correntes. Pulo o ponto do meio, venho para o próximo. Faço dois pontos no mesmo lugar. Deixa eu ver se não ficou nem a perninha para trás. Duas correntes, três pontos. Um. De novo, um, dois, três, duas correntes, que também três, um, dois, três, duas correntes. Sai da parte oval, tá? Com desse jeito, ó. Três, três, dois, dois, três, três. Todos com separação de duas correntes. Aqui no meio a gente pula um ponto.
Essa parte de baixo da carreira de número 4 vai ser repetição. Tudo que eu fiz na carreira anterior, eu faço aqui. Eu vou completar essa de número 4 e mostro pra você. Carreira de número 4 finalizada, ficou assim. Agora de número 5, também eu vou fazer os 39 quadradinhos. Eu venho pra gente fazer a parte oval. Vamos estar fazendo aqui a parte oval da carreira de número 5. Duas correntes, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, aqui eu coloco dois. Um, dois. Duas correntes, nesse espaço de correntinha. Coloco ponto alto. Duas correntes. Repito também esses dois pontos. Deixa eu fazer de novo, isso aqui ficou perna para trás. Ficou arrepiado. Um. Dois. Duas correntes, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes. Sai da parte oval. Então, fica desse jeito. 4, 4, 2, 1, 2, 4, 4. Tudo com separação de duas correntes, tá? A parte de baixo aqui da carreira de número 5, nós vamos estar repetindo, tá? Essa é a repetição também. Então, eu vou finalizar essa carreira de número 5 e volto com você. A carreira de número 5 completa ficou assim. Agora a carreira de número 6, eu vou estar fazendo três quadradinhos. Três quadradinhos, agora quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Um quadradinho, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Um quadradinho, mais quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Fiquei aqui com três bloquinhos de quatro. Faço um quadradinho, sete pontos. Um, dois, três, quatro. Sete pontos, três quadradinhos. Um, dois, três. Outro bloquinho de sete pontos. Um, dois, três.
4, 5, 6, 7. 1 quadradinho, 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Novamente, 1 quadradinho, 4 pontos. 1, 2, 3, 4. 1 quadradinho, mais 4 pontos. 1, 2, 3, 3, 4, 5 quadradinhos, 1, 2, 3. 4, 5. 4 pontos. 1, 2, 3, 4. 1 quadradinho, 4 pontos. 1, 2, 3, 4. 1 quadradinho, 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vou fazer de novo, 7, 8, 9, vou fazer que ficou a perninha de pra trás, 9, 10, 1 quadradinho. Novamente, 10 pontos. 1, 2, 3. Eu não fiquei contente com esse aqui. Deixa eu apagar ele. Apagado. Deixa eu desmanchar você de novo. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. E um quadradinho aqui. Deixa eu falar novamente. Como ficou tudo cotado, né? Ó. 3 quadradinhos, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 1 quadradinho, 7 pontos, 3 quadradinhos, 7 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 5 quadradinhos, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos, 1 quadradinho, 10 pontos, 1 quadradinho, 10 pontos e 1 quadradinho. Então, aqui é a parte de cima, né, da carreira de número 6.
Vamos fazer aqui a parte oval da carreira de número 6. Duas correntes. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntes, cinco pontos aqui também. Um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntes, repito os dois pontos. Duas correntes. Trabalha aqui no intervalo de duas correntes. Duas correntes, próximo intervalo de duas correntes, ponto alto. Duas correntes, trabalha aqui nos dois pontos. Duas correntes, faço um, dois, três, opa, quatro, cinco, duas correntes, um, deixa eu fazer de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, duas correntes, ponto alto. Pega os papéis, filho, faz favor. Então, fica desse jeito, ó. 5 pontos, 5 pontos, 2, 1, 1, 2, 5, 5. Todos com a separação aí de duas correntinhas, tá? Então, a partir daqui, eu vou deixar você fazer sozinha essa parte oval. Lembrando que cada carreira você vai fazer aumento no último, tá? Esses dois pontos, até o final, você vai trabalhar desse jeito. E sempre você vai trabalhar aqui nos intervalos de duas correntinhas. Sempre vai fazer um ponto alto. Observe que vai aumentando, cada carreira aumenta um quadradinho. Aqui eu tinha um, dois, três, a próxima vou ter quatro, cinco e assim vai sucessivamente. Essa coluna de dois também repito. E aqui também vai aumentando sempre no último ponto. Então, o que, que eu sempre falo? Vai conferindo cada carreira para você não se perder, principalmente as iniciantes, os iniciantes, tá bom? Então, agora aqui eu faço quatro quadradinhos. Lembrando que os quadrados eu conto a partir desse ponto, tá? Quatro quadrados, ó. Um. Eita, que essas perninhas querem ficar pra trás. Ó, um quadradinho. Davi. Dois. Três. Quatro. Agora, eu trabalho um total de 34 pontos, que eu tenho um, dois, três, três, quatro, e assim até completar 34 pontos. Deixa eu só conferir, corrigir com você. Eu falei 34, gente, desculpa. Aqui nessa carreira é 31, na próxima que é 34, tá? Então, você tá conferindo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25... 26, 27, 28, 29, 30, 31. Agora aqui, ó, esses 21 quadradinhos, vou estar repetindo também esses 4 pontos e os 3 quadradinhos. Faça a parte oval, finaliza aqui essa carreira e mostro pra você ela completa.
carreira de número 6 completa, ficou assim. Agora é o seguinte, a de número 7 eu faço 4 quadradinhos, 5 correntes, um quadradinho, dois, três, quatro, quatro pontos. Deixa eu fazer de novo isso aqui. Faço um, dois, três, quatro, três quadradinhos. Um, dois, três, quatro pontos. Um, dois, três, quatro, dois quadradinhos, um, dois, quatro pontos, um, dois, três, quatro, três quadradinhos. Um, dois, três, três quadradinhos, quatro pontos. Um, dois, três, quatro, dois quadradinhos, um, dois, quatro pontos, um, dois, três, quatro, três quadradinhos, um, dois, três, quatro pontos, um, dois, três, quatro. Agora, cinco quadradinhos. Um, dois, três, fazer de novo esse ponto. Três, quatro, cinco, cinco quadradinhos, quatro pontos, um, dois, três, quatro. Três quadradinhos, um, fazer de novo assim, um, dois, três. Quatro pontos, um, dois.
quatro, três quadradinhos, um, dois, três, quatro pontos, um, dois, três, quatro. E finalizo com um quadradinho. Dois quadradinhos. Um, dois. Então, aqui é a parte de cima, né? Da carreira de número 7. Eu vou estar falando, né? Pra não ficar nenhuma dúvida. Então, ficou assim, quatro quadradinhos. Quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Dois quadradinhos, quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Dois quadradinhos, quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Cinco quadradinhos, quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. E dois quadradinhos. Agora a gente vai fazer a parte de baixo aqui da carreira de número 7. A parte de baixo aqui da carreira de número 7, já fiz os três quadradinhos. Agora sim, são 34 pontos, tá? A gente tinha aqui 31. Trabalho mais 3, formando os 34. Então, vou fazer 34 pontos. Aqui vai ser repetição, tá? Dos 21 quadradinhos, os 4 pontos e os 3 quadradinhos. Eu vou estar completando essa carreira de número 7 e mostro pra você, tá bom? Carreira de número 7 completa, ficou assim. Agora é o seguinte, a de número 8 está bem fácil, que eu vou estar repetindo até aqui, ó. Aqui no início do A, vai ser repetição, tá? Tudo que eu fiz aqui na carreira de número 7, eu vou estar fazendo a de número 8. Quando chegar aqui no A, ó, ainda vou fazer esses três quadradinhos e venho com você. Repetir aqui, conforme eu falei pra você. E aqui, ó, no pezinho do A, eu vim pra gente estar fazendo junto. Então, aqui nós vamos estar fazendo 16 pontos. Que eu tenho um, dois, três, quatro, e assim vou até completar 16. Trabalhei os 16 pontos, finalizo com um quadradinho. Um, dois. Agora, a gente vai fazer aqui a parte de baixo. A parte de baixo aqui, da carreira de número 8, fiz dois quadradinhos. Agora, a gente vai ficar com 37 pontos. Na carreira anterior, a gente tinha 34, agora vamos ficar com 37. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. E assim, trabalha até completar os 37. Aqui, os quadradinhos também. Vai ser novamente repetição. Tá? Os 21 quadradinhos, 4 pontos e os 3 quadradinhos. E daí eu finalizo a carreira de número 8 e mostro pra você. Carreira de número 8 completa, ficou assim. Agora, de número 9, já adiantei aqui fazendo as minhas 5 correntes. Faço um quadradinho. 4 pontos. 1, 2... 3, 4, 1 quadradinho, 7 pontos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora eu vou estar fazendo aqui. Esses
três quadradinhos, quatro pontos, dois quadradinhos, quatro pontos e três quadradinhos, tá? Vem com você aqui, ó, vou estar adiantando esse pedaço. Adiantei, né? Agora aqui eu faço quatro pontos. Um, dois. Três, quatro, um quadradinho, sete pontos, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço três quadradinhos, quatro pontos e vem com você. Fiz aí os três quadradinhos, quatro pontos, faço dois quadradinhos. Um, dois, quatro pontos. Um, dois, três, quatro, faço um quadradinho, sete pontos. Um, dois, é de novo as perninhas aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Repito os três quadradinhos. Um, dois, três. Sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, um quadradinho, sete pontos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Finaliza aqui com um quadradinho. Um, dois. Vou estar repetindo para não ter nem ninguém falando, eu não tô conseguindo fazer. Ó, um quadradinho, quatro pontos. Um quadradinho, sete pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Dois quadradinhos, quatro pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Um quadradinho, sete pontos. Três quadradinhos, quatro pontos. Dois quadradinhos, quatro pontos. Um quadradinho, sete pontos. Três quadradinhos, sete pontos. Um quadradinho, sete pontos. E dois quadradinhos. Então, essa aqui é a parte de cima da carreira de número 9. A parte de baixo aqui da carreira de número 9 vai ser repetição, tá? Eu vou estar trabalhando os 37 pontos, igual eu fiz aí na carreira anterior. Deixa eu fazer assim pra você ver. Ó, vou estar repetindo tudo que eu fiz aqui na carreira anterior. Os dois quadradinhos, 37 pontos, os 21 quadradinhos, 4 pontos e os 3 quadradinhos, tá? E daí eu vou estar completando a carreira de número 9 e mostro pra você. A carreira de número 9 completa ficou assim. Agora, de número 10, eu vou fazer dois quadradinhos. Duas, três, quatro, cinco correntes. Dois quadradinhos. Um, dois. Deixa eu fazer de novo aqui. Dois quadradinhos, quatro pontos. Um, dois,
três, quatro. Um quadradinho, sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um quadradinho. Sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Dois quadradinhos. Um, dois. Também façam sete quadradinhos. Desculpa, sete pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço três quadradinhos. Um, dois, três, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Um quadradinho, quatro pontos. Um, dois, três, quatro, dois quadradinhos, um, dois. Agora eu faço 10 pontos, um, dois, 10 pontos. Dois quadradinhos. Um, dois, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Um quadradinho, sete pontos. Um, dois. Deixa eu fazer de novo, isso aqui ficou perna para trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, três quadradinhos. Três, quatro pontos. Dois, três, quatro. Um quadradinho, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Finaliza aqui com três quadradinhos. Um, deixa eu ver se ficou perninha para trás. Dois, três. Então, deixa eu estar repetindo. Observe que as letras menores, né? A minúscula a gente já terminou. Falta só o A aqui para finalizar. Então, vamos lá. Ó, dois quadradinhos, quatro pontos. Um quadradinho, sete pontos. Um quadradinho, sete pontos. Dois quadradinhos, sete pontos.
3 quadradinhos, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos. 2 quadradinhos, 10 pontos, 2 quadradinhos, 4 pontos, 1 quadradinho, 7 pontos, 3 quadradinhos, 4 pontos, 1 quadradinho, 4 pontos e 3 quadradinhos. Que é a parte de cima, né, da carreira de número 10. A parte de baixo também vai ser mais uma vez repetição, tá? São 3 carreiras com 37 pontos, tá? 3 carreiras iguais. Então, a gente vai fazer aqui a terceira carreira, né? Repetindo os 37 pontos. Pra cá também vai ser repetição, tá? Ou seja, a carreira completa, que é a parte de baixo, é repetição. Então, eu repito, né? E venho com a carreira de número 10 completa. Eu venho com a carreira de número 10 completa. Então, agora, a de número 11, eu vou fazer 18 quadradinhos. 2, 3, 4, 5. Trabalho até completar 18 quadradinhos. Trabalhei os 18 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Faço 4 pontos. 1, 2, 3, 4. 3 quadradinhos. 1, 2, 3, 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Agora eu faço um total de 10 quadradinhos. Trabalhei os 10 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu faço 10 pontos. 1, 2, 3, 4. Fazer de novo este número 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E finalizo aqui com um quadradinho. 1, 2, 3. Ó, então ficou desse jeito aqui, ó. A parte de cima da carreira número 11, né? 18 quadradinhos, 4 pontos, 3 quadradinhos, 4 pontos, 10 quadradinhos. 10 pontos e 3 quadradinhos. A gente vai estar fazendo aqui a parte de baixo da carreira de número 11. Na parte de baixo da carreira de número 11, fiz os 3 quadradinhos. 1, 2, 3. Agora eu faço 10 pontos. 1, 2, 3, 4. Fazer de novo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos, 3 quadradinhos, 2 correntes, pulo 2 pontos de base, faço um ponto alto no terceiro ponto, 2 correntes, pulo 2 no terceiro, faço ponto alto, 2 correntes, pulo 2 no terceiro, faço ponto alto.
Fiquei com 3 quadradinhos. Agora, eu vou trabalhar uma sequência de 82 pontos. A gente vai estar fechando, né? Até aqui, ó, a gente só tava repetindo esses 21 quadradinhos. Então, nós vamos estar fechando ele. Então, a gente trabalhou aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras de 21 quadradinhos, né? Agora, a gente vai fechar, vai ficar igual essa carreira aqui, ó. Então, até dá um total aí de 82 pontos. Trabalhei os 82 pontos, vou estar conferindo com você. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82 pontos. Faço os 3 quadradinhos e a parte oval e venho com a carreira de número 11 para estar mostrando ela finalizada para você. Finalizei aqui a carreira de número 11. Agora, de número 12, eu vou estar repetindo aqui os 18 quadradinhos. Repeti aqui os 18 quadradinhos. Agora, eu faço 7 pontos. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7. Faço 14 quadradinhos. Quatorze quadradinhos trabalhados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4. Finalizo com um quadradinho. 1, 2, 3, 4. Então, a parte de cima da carreira de número 12 ficou assim. Eu finalizei aqui o H e o A, tá? Então, o nome Arthur já está finalizado. Ó, Arthur. A gente vai finalizar o caminhão. Agora, nós vamos trabalhar a parte de baixo aqui, da carreira de número 12. A parte de baixo aqui da carreira de número 12, fiz 4 quadradinhos. 1, 2, 3, 4. Agora, faço 7 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7. Faço um quadradinho. 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Um quadradinho.
sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora eu faço uma sequência de 14 quadradinhos, sempre duas correntes, pulando dois de base, até completar 14. Trabalhei os 14 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Faço 7 pontos. 1, 2, ficou perninha para trás. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um quadradinho, 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Um quadradinho. 7 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora eu finalizo com um quadradinho. Deixa eu dar um pause. Trabalhei até o final, deu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, ficou desse jeito que é a parte de baixo, tá? Eu vou estar completando essa carreira de número 12 e mostro pra você. Carreira de número 12 finalizada, ficou assim. Agora, a de número 13, eu vou fazer somente os 39 quadradinhos. A parte oval ainda continua fazendo normal, né? E a gente vai estar fazendo a parte de baixo juntos. A parte de baixo aqui da carreira de número 13. Eu repeti aqui os 4 quadradinhos. 1, 2, 3, 4. Trabalho 7 pontos. 1, 2, 7 pontos. Faço 3 quadradinhos. 1, 2, 3, faço 7 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repita aqui os 14 quadradinhos. Aí eu vou fazer o mesmo esquema que eu fiz aqui, tá? 7 pontos, 3 quadradinhos, 7 pontos. Ó, 7 pontos, 3 quadradinhos, 7 pontos e finalizo com os quadradinhos. Eu vou estar finalizando aqui a carreira de número 13 e mostro pra você. Carreira de número 13 finalizada, ficou assim. Agora, a de número 14 também vou passar direto e a gente vai fazer juntos aqui a parte de baixo. A parte de baixo aqui da carreira de número 14, fiz 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos. Agora eu vou fazer 16 pontos, que eu tenho 1, 2, trabalho até completar 16. Trabalhei os 16 pontos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora eu vou fazer 16 quadradinhos também e 16 pontos em restante quadradinho, tá bom?
Aí eu completo essa carreira e mostro pra você. Carreira de número 14 ficou assim, ó. Repetir aqui, né? Deixa eu fazer assim pra você visualizar certinho. Eita, que tá difícil aqui. Pronto. Ó, tá? Assim dá pra você ver certinho. Agora, a de número 15 também vou passar direto. E vem pra gente estar finalizando aqui a roda do caminhão, tá? Nós vamos estar fechando a roda do caminhão. A parte de baixo aqui da carreira de número 15. Trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu faço 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pontos. Para cá agora eu vou trabalhar 18 quadradinhos. Eu faço os 18 quadradinhos e os 10 pontos. Né? Os 10 pontos e o restante de quadradinhos. Então, eu finalizo aqui a carreira de número 15 e mostro pra você. Carreira de número 15 finalizada ficou assim. A gente já terminou aqui também o caminhão. Eu vou estar cortando esse fio pra eu estar passando para o cru. Vou fazer um arremate com você, mas no claro, tá? Pra você não se perder no nosso arremate, caso você não saiba fazer arremate, né? Vem nesse mesmo espaço, puxo pra cá. Pronto. Agora eu pego o cru. E vou trabalhar por toda a carreira, aquela carreira que a gente faz toda fechada, tá? Ponto sobre ponto, ó. Deixa eu pegar de novo, ficou perninha pra trás. Ponto alto em cima do ponto, em cima das correntinhas, ponto, ó. A gente vai fechando todinho. Quando chegar aqui na parte oval, não precisa fazer os aumentos, tá? Vai ser ponto sobre ponto, em cima das correntinhas vai trabalhar normal. Eu trabalho essa carreira e mostro pra você. Chegando ao final dessa carreira, eu vou estar fechando com ponto baixíssimo. E já cortando o fio, eu vou voltar pro azul marinho. Deixa eu aproveitar que o fio tá claro, eu já vou fazer um arremate aqui com você. Eu venho nesse mesmo espaço, puxo aqui. E aqui, ó, eu caminho por uns pontos. Ó, caminho por alguns pontos pra gente estar fazendo arremate. Pego 3 perninhas pra cada lado, como é barbante 6, né? Sempre a metade. Se você estiver trabalhando com 8, você vai pegar 4 perninhas para cada lado. Dou 2 nozinhos. Veio aqui. 2 nozinhos. E com esse outro pedaço, você vai fazer a mesma coisa, tá bom? Eu vou estar desmanchando esse nozinho aqui e vou estar escondendo por alguns pontos para estar fazendo igual aqui. Eu volto com o azul marinho. Pego qualquer um dos pontos. 1, 2, 3,
4, 5. Duas correntes, pulo dois de base, faço outro bloquinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntes, pulo dois de base. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntes, pulo dois de base, faço novamente. Um, dois, três, quatro, cinco. E assim vou trabalhando, bloquinhos de cinco, fazendo duas correntes, pulando dois de base, por toda a carreira. Chegando ao final da nossa carreira, dois espaços, eu precisei de pular três. Ó, pulei esse espaço e esse. E nesses que eu pulei três, né, fiz três correntinhas. Os outros tudo eu pulei dois espaços, fazendo duas correntinhas. Eu vou estar cortando esse fio, né? Mas antes disso, eu faço duas correntes para estar fechando aí essa carreira. Aí eu vou estar cortando para estar trabalhando a última carreira com o cru, para finalizar aí o nosso trabalho. Então, o arremate agora eu vou deixar você fazer, né? Que você já sabe. Porque esse aqui é uma cor escura, até difícil para você ver também, né? Vamos lá para o cru. Deixa eu pegar outro canto para não ficar dois arremates juntos. Então, eu pulo, ó. Um, dois, vem no terceiro, faço um ponto baixo. Dou laçada na agulha, pulo um, dois. E aqui no espaço de correntinha, faço um, dois, três pontos. Uma, duas, três correntes. Pego as duas perninhas, faço um ponto baixo, formando aqui um picô. Laçada na agulha, um, dois, três. Pula um, dois, no terceiro prendo com ponto baixo. Laçada na agulha, pulo um, dois, vem no espaço de correntinha, repito novamente. Três pontos. Três correntes, pega as duas perninhas, faço ponto baixo, formando picô. Laçada na agulha, faço mais três pontos. Um, dois, três. Pulo um, dois, no terceiro prendo ponto baixo. Laçada na agulha, pulo um, dois, vem dentro do espaço novamente, faço três pontos, três correntes, pego as duas perninhas, faço ponto baixo formando picô e finalizo aqui com mais três pontos esse leque. Um, dois, três. E assim eu vou dando continuidade. Um, dois e um terceiro ponto, tá bom? Vai ficando desse jeito aí o nosso acabamento. Chegando ao final dessa carreira. Eu prendo aqui com ponto baixíssimo, nesse ponto baixo. E aqui eu vou cortar meu fio, fazer o arremate e já venho com a peça pronta. O nosso trabalho finalizado ficou assim. E espero que você tenha gostado de mais esta aula. Lembrando, se você fizer, me marca no Instagram, @vanildacrochês, que eu vou ficar muito feliz de ver esse trabalho confeccionado através do meu passo a passo. Obrigada por assistir e até a próxima aula, se Deus assim nos permitir. Beijos!